Eu tô achando a fala do jogo levemente baixa, isso eu tô achando. Mas eu ia baixar, eu tava pensando até em baixar. Tá alto pra caralho, não tá alto pra vocês não? Tô tirando os bagulhos do meu HD. Bora? Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí. A fala tá levemente baixa, não tá baixa, só tá levemente. Não, é um assunto delicado, achei um assunto delicado. Não tocaria nesse assunto aí da Fênix, não. Não toca. それが、もう一体現れるなんてな。疑ってるのか。世界をなす8つの要素に、その守護者たる召喚獣は一体ずつ。この言い伝えを信じるなら、火の召喚獣はフェニックスだけのはずだ。 Entendi. Eu acho que esse cara aqui, ele tá começando a sacar. Que esse menino aqui pode ter alguma coisa do fogo aí. Eu acho que esse cara, ele é esperto o suficiente pra pegar essa peça, botar na outra e falar... Reprise de fase em modo arcade. Agora estão disponíveis na pedra Areté do esconderijo, tá? Não me interessa muito por ela, não. Ah, tá o negócio do obelisco, né? As planícies idílicas que se estendem pelas regiões do sul do Sacro Império têm uma população escassa, a menos que você saiba onde procurar. Mano, mas é igualzinho o mapa de Game of Thrones, eu tô incrédula. Incrédula. O menino bate com fogo, falou que herdou a Fênix, os golpes dele têm chamas, talvez tenha começando a sacar que ele tem algo com fogo mesmo, é... não. Não, mas assim, mas não com fogo especificamente, o fogo que eu tô falando é o segundo... O Ifrit. O segundo bicho lá, entendeu? É, ele bate com fogo porque ele foi abençoado pela Fênix. E não porque ele é a Fênix. É o segundo Aikon. Entendeu? 70-30 do tipo aí é melhor, Tritônio. É, pelo que a gente entendeu, ele é o Ifrit. Porque isso meio que mostrou no início do jogo, só que ele não percebeu e não sabe disso. Então, tipo assim, ele foi abençoado pela Fênix. É fácil entender pra quem tá acompanhando, mas quem chegou agora boiou. É, tipo assim, ele foi abençoado pela Fênix e no início mostrou ele meio que se transformando no Ifrit. E tipo assim, só tem um ícone de fogo, que é a Fênix. Só que tem uma lenda aí que o cara comentou por cima... Que tem um segundo que é tipo o gêmeo do mal, o fogo do mal. E aí ele tá. O menino, o Clive, não sabe que foi ele que matou o próprio irmão, entendeu? Então. Tipo, eu acho que ele tá começando a sacar, tipo, pô, você foi abençoado pela Fênix, você tem corpo de fogo. Você tá falando que alguém assassinou seu irmão e é um segundo aí com do fogo. Entendeu? Era isso que eu estava falando. Após sintonizar-se com o obelisco, Clive poderá viajar rapidamente para o local dele através do mapa mundi e do mapa local. Basta aproximar-se do obelisco para... Tá.
Será que o menino pode estar vivo? Eu acho que não. O irmão dele, eu acho que não. É, a Fênix pode ressurgir. É, verdade. Pronto. Olha que bonito. Mas eu acho um sei difícil. É porque, tipo, parando pra pensar agora, eu vejo muita coisa de true crime, né? Sem corpo, não tem crime. Sem corpo, não tem morte. A gente não viu o corpo do menino. Se você parar pra pensar, deixa eu beber uma aguinha, gente. Se você parar pra pensar, a gente não viu. Olha o doguinho ali. Se você parar pra pensar, a gente não viu o corpo do menino. O corpo do garoto não apareceu, ele pode estar vivo. Tem coisa aqui pra cima? Deixa eu ver. É, porque, tipo assim, a Fênix ressurge, não tem o corpo do garoto. Muita coisa juntando uma na outra e você fica tipo, Ele pode só ter saído machucado, João. Já jogou RPG de mesa? Não. Já fez terapia? Já. Jogaria? Não. Muito obrigada, princesa. Oi, é um... oi, como Sá? Você está? Pelos 2 meses de sub, será muito bem-vinda de volta. Obrigada pelo seu apoio. Eu tô bem, você, amada. Não. Esse bagulho de RPG de mesa não é pra mim, não. It's not for me. Tô de férias, é tudo. Não tem nádegas por aqui. A porta não abre. Acho que não. Essa aqui também não? Não. Vamos embora. É a Jean cura. Yatsura no sugata ga nai. Konna jikan to wa ie. E aí, Nardeno? Que homem, mano?
シドの仲間か。慎重に探さなければ。どこかに人の気配がないのか。 Nossa, mais estranho, mas não tem ninguém aqui. こっちは俺が探す。お前は向こうを頼む。 Ah, entendi. Melhoras aí, mano. Mas conseguiu saber o que é? Murano Minna, Taskenikita. Minna Gadogoni Itaga, Ocieta Greca. Kyokai no Honi, Srete Caretano. Wakata, Kyokai Dana. Canaraz Taskerkara, Kimiwa Konatari de Kakurete Irunda. Você tá saindo amanhã, vai dar tudo certo. Mas se é nada demais, logo logo você vai estar 100%. A igreja é aqui? É. Nossa, olha o a pele do menino fazendo assim. Caralho. Oi, quando mama rotou, era Shinjimauzo. Shizukanishiru! Eita. Kitanoka, Shido. Oi, Pedro, seja bem-vindo. Sagatero. Honra! Não quis avisar ninguém. Não quis avisar ninguém. 火の富なんとは。ああ、その中にいたかもしれないけど。えいた。えいた。O homem vindo. Ele olha e fala: "Eita porra!" Mano, só mandar o cachorro é mais rápido que eu. Ele não é mais rápido que um cachorro. せっこうからの知らせは。まだありません。ですが、運を捉えています。間もなく奴も抑えられるでしょう。上等だ。残りのベアラーは。ノルバーンを落とした部隊に引き渡しました。 Então, fila. Moral. なんだ、こんなもので酔えってのか。ふぬけどもから巻き上げた最高級の酒です。ああ、きのじゃ。ベネディクト様、ザンブレクフィガー。
Nezumi piki makenai to wa tsukaen yatsu da. Meu Deus, coitado. Coitado. Não morreu de um lado para morrer do outro. Zambureku no beara ka. Iizo. Mono wa tameshi da. Meu Deus, a gente vai lutar com ela. É cachorro. Então dá pra real summonar alguma coisa. Como que ela summona isso? Será que ele summonou o bicho mesmo e não se transformou? Essa não é a garota, é a irmã dela. Entendi. Vasco tá perdendo. Caralho, Budinho. Vai lá, mano. Joga. O Vasco só perde também, né? Não tem uma vez que essa porra desse time não ganha nada. Né? Só perde também. Tá foda, pô. Tá foda, mano. Beara ni shite wa nakanaka yaru. Mikomi ga aru zo. Só ganha experiência. ダメしてみるものだな。ネズミの親玉はやはりお前だったか。久しぶりだな、ベネディクト。ええ。実際にあんたのは悪いん。シド。いや、シドルファス。答えろ。なぜ我らウォールドを裏切った？ 問いに答えろ。必勝殿。何？お前たちのやり方に嫌気がさしたのさ。こそこそとベアラーたちを抱え込んでいるのは知っている。何のためだ？お前には関係ない。 Isso anuncia pra todo mundo ouvir. Falou que quando comia gostava? Pois é. Ele falou que tu não reclamava antes. Ikisaki no kento wa? Iya. Ichido Lost Wing e modoru. Mura no renchuu kara hanashi o kikou.
だがこのまま奴らはガブに追わせた。あいつは特別鼻が利くんだ。任せとけ。Não, e é você lindo. É a melhor coisa, ficar jogando com o pontinho aqui, ficar na cantina e ficar fazendo carinho nele. Tá calor, eu abro a portinha. Sérgio, Yatsura wa saisho kara Dominant wo samashite? Ah, sousa. Mattaku ii meiwaku da yo. Ore tachi ga kakumatteru n janai ka, odosarete yo. Na? Maa, renchuu mo shibaraku shitara nan nin ka tsure dashite.どこかに行っちまったかね。そのまま教会で監視されていたのか。災難だったな。だが俺たちのところに来てたらこんな目には遭わなかったんだぞ。誘ってくれたことはみんな感謝してる。ここが好きなんだ。必要なものがあれば言ってくれ。そうかい、ありがとうよ。うん。Ontem o doguinho come. Eu não falei de você. Tenho a impressão que um bardo vai começar a cantar do nada. Ah, Craig.仇を打った後はどうする？13年前、俺は守ると誓った弟を目の前で殺された。守れなかった。だから、せめてもの手向けとして、奴をこの手で殺す。それ以外のことはどうだっていい。いいんだ。それがお前の生きる糧か。Meu Deus, você é muito lindo. Como pode?戦に長けたザンブレク公国だろうと、所詮増兵は増兵。アリどもが守る砦など、造作なく落ちる。わざわざ私が出るまでもなかったか。いくら銀融詩人が称える、召喚獣バハムートを抱える峡谷といえど、うちに入ってしまえば案外脆いのかもしれんな。お体だ、だ、ホーパラオ。それにしても、なぜ抵抗しない？お前にも力が宿っているんだろう？フェニックスを倒したほどのな。Então não era ele mesmo? クリスタルの枷があるとはいえ、逃げ出すことなど、たやすかろう。Então foi, não era um menino. Foi ele que matou a Fênix. いつまで黙ってるつもりだ。Eu acho que os dois se fundiram. Doce, Minare. O mais rodo no mono nara. Vare, vare, va, so no taingu de mukae. Ai, velho. Margaras-sama, narimasen. Essa escada dela é muito bonita. Por que eu tô achando que essa pessoa é o menino? É o Joshua. Não, não é a menina do começo. A menina do começo tá com ele.
クライブ、起きろ、ガブだ。Nossa, você tava dormindo em pé, menina. Eu. Norban. Zambrek é um dos mais importantes da Zambrek. Mas, já está nas mãos deles. Os bearers foram levados. Talvez lá. Não, não que o Joshua é a pessoa do início. Mas é esse menino aí agora. Teguma no rei não se distribuirá. Pode ser que seja só outra pessoa com um capuz. Orewa Beara o Kyujo Suru. Omae wa Dominant o Sanse. De? Orewa do Suru? Ii, estimon da Gabu. Toride kara nigeta Beara o Atsume. Kono mura made yudou shite kure. Sotchi no shinri ni makaseria ii daro. Yamiya no naka de Beara tachi o Sanse ni wa Omae no hana ga hitsuyou nanda. Tanomu Gabu. Omae ni shika dekinai. É, o Joshua é a Fênix, que é irmão desse menino aí. E morreu esmagado, espancado pelo Ifrit. Só que a gente não sabe se o Ifrit é o Clive ou é a pessoa de capuz que apareceu pra ele. Ou se, os, se é os dois. つく頃には夜が明けちまう。忍び込むには分が悪すぎる。お前だってせっかくの機会を保護にしたくはないだろう。奴らもすぐには動かん。今夜は休め。 É, eu não gosto nem de lembrar desse menino, não. Eu fiquei com a sensação horrível. Ei, Gumiho. Meu Deus, Kali. Gente, deixa eu fazer só um negocinho, que eu tô ficando com dó do pudim. O quarto tá fechado tem muito tempo, porque tá muito frio lá fora. E, tipo, o bizarro é que eu comecei minha live, tava 24 graus, já tá batendo 15. Ei, Kid, deixa eu dar... deixa eu abrir um pouquinho a porta pra vir um ventinho, porque ele tá ficando com calor. O Clive é um Ifrit, a gente não sabe o que a gente achava que era, só que, tipo assim... Ficou com uma perspectiva como se ele fosse o lobo. Não sei. Meu Deus. Vai ficar um ventinho agora. Então, não vai ficar com tanta calor. O Bob, ele tava com uma cara meio de tipo, caralho, porque eu tô aqui dentro desse forno. Vai vir um ventinho mais geladinho pra você, tá? Tá bom. Conforme a história avança, novos itens e arma ficam disponíveis no posto central do esconderijo. そうと決まれば話をつけておくか。誰に？簡単っていけすかない男だ。やつを探そう。ルカ。 Vai mutar minha live? Não faz isso não. Deixa eu streamar pro jogo. 何か入りようかね? Espada longa. Ainda não é mais forte que a minha, né? 25? Ó, esse aqui já vale a pena. Obrigada, Luca, pelos 6 meses de sub, querido. Seja muito bem-vindo de volta. Eu tenho quanto de dinheiro? Eu tenho 6 mil reais. Ele desligando a live. Então, tipo assim, eu já acho que esse aqui vale, tá valendo a pena. Por quê? Porque... tá maravilhoso o jogo. Ele decidindo o que vai fazer. É, eu acho que isso aqui vale a pena. Ele tá 600 reais e aumenta bastante, aumenta 10. Eu vou comprar. Mas eu posso fabricar, né? Não vou comprar. Aí eu posso comprar meteorito e garança do vale. Vamos comprar uns 5 disso daqui? Só pra desencargo de consciência? Ai, dozo. Vamos bater 5 aqui também. 1.000 reais não vão bater 5, não. Não vamos, não vamos. Não vai, não precisa. Não tem necessidade. Não tem necessidade. Eu consigo vender aquela espada que eu tava usando? Porra, 50 reais. Rapaziada. Eu acho isso aqui um roubo? Eu fui assaltada? Eu tô achando que eu fui assaltada?
Mata-kite-okure. Gente, enquanto a gente tá aqui, eu vou passar um adesinho pra vocês, tá? Como é que eu vou apertar o botão do AD? Não tá acontecendo nada, tá? Tô só andando, mas eu vou esperar vocês. Deixa eu clicar aqui no AD. Pronto, eu passei o AD. Olha só. Ó, o mapa mó grandinho. Meu Deus! Animal é tudo de bom, né, cara? Torgar. Não tem como. Animal é tudo de bom. É a melhor coisa. Ó, os cristais lá que eles falaram no início do jogo, que as pessoas que não usam magia usam esse cristal, porque ele é imbuído com magia. Você viu que era pra fazer carinho lá na Fari? Na Firi? Como? Kantan wa kono Lost Wing wo shikite. Tem Chocobo. Ore tachi no kyoryokusha da. Kyoryoku? Leara wo hogo shite. Ou Mouse? Entendi. Anta igai ni mo sonna katsudou shite ru yatsu ga iru to wa. Yoku yaru mon da. Zanbureku ryou no naka datte no ni. Você clica nela, vai ter forma de fazer carinho mexendo ele. Entendi. 残念だ. それらしいやつを見たってのが何人かいるから話を聞いてみりゃいい. ベアラーの刻印が気になるか。ベアラーに貸す耳もない。確かにベアラーってのは主の許可なしに喋ることを禁じられてる。国に雇われてるベアラー兵もその裁量は最小限。 O foda é que se você tira, vai ficar uma marca no seu rosto e todo mundo ainda vai saber, né? Igual aquela mulher, a médica. Não, カンタンは酒場のマスターってだけじゃない。この村の主で掟だ。主で掟？お前のもらったボーナスはその主に認められた証ってところさ。主が口を聞いたとなりゃ、相手がベアラーだろうが話を聞いてくれる。やだ。あ、今だね、いつだよ。それ、一眠りする前に手分けして火のドミナントのことを調べるぞ。あ、よごすだき、ボンダンパッセイよ。 Oi, Saturno, tudo bem? Será que tem side quest aqui? Colete as informações dos aldeões. Vamos coletar. Ninguém quer me dar um item, não. Pudim, eu sei que você é completamente apaixonada por mim, mas você poderia, por favor, parar de me encarar? Dorme? Fecha o olho. Sono brooche. マスターにも目をかけられてるのか。あんた、シドのところの新入りだろ。同志が神の世話になった。マンコモンナ？ん？礼を言っておいてくれ。それで、こんな夜更けに一体何の用だい。火のドミナントを探している。知っていることを教えてくれ。あの中に火の魔法を使うやつはいたらしいが。
Dominant かどうかも。Anho. Serenha. Já, Hana から Dominant だと見ていたようだがね。姿を見ていないか。Não, sim, é que eu não tenho muito tempo que eu não citava essa palavra. だけど、同志が何人か一緒に捕まってたはずさ。ありがとう。Já há muito tempo que eu não ouvi essa palavra. Muito tempo mesmo. Acho que só ouvi essa palavra uma vez na minha vida, spa. É aqui? É uma palavra grande também, né? Longa. É... ブローチをもらってるなんてマスターもあんたに感謝してんだね。確かに今日は本当に助かったよ。シドやあんたが来てくれなかったらと思うと。一つ聞きたい。火のドミナントを見かけたか。ああ、最初のうちは一緒に捕まってた。顔はよく見てないが、ローブ姿の若い男だったと思う。はいよ。他に何かを覚えていることは。女の従者を連れてたよ。途中で別れちまったから私にはこれくらいしか。十分だ。É a menina que a outra enfiou a espada no braço。一旦シドに報告するか。A menina que fica andando com ele。Me deixe do quê? Beber uma aguinha enquanto a cutscene vai rolar aí. Beber água, né? Conteúdo novo do quê? Mas o que é? Jusha no onna. Naruto. Hanashi ga tsunagatta ze. Douyu imi da? Hi no dominanto. Yatsu ga otonashiku shite ita riyu sa. Onna ga hitori saki ni toraware ta rashii.おそらくその従者だろう。人質に取られたのか。とはいえそんな状況下でも奴には慌てた様子がなかったって話だ。よほど自分の力に自信があるのか、何にせよ厄介な相手のようだ。実際に顔を拝む前に探っておいてよかったぜ。ああ。ああ、今日はここまでにしよう。Amanhã tem a live do Genshin, né? 明日に響く。さあ、簡単に寝床を借りるぞ。まあ、テライブ原神。簡単、泊まれる場所はあるか。空き部屋の床にでも寝ろ。外の町みたいに宿があると思うな。カラーよ。野ざらしよりマシか。ありがとうよ。そうさせてもらう。宿代は防柵の撤去でいい。なんだって？ここを襲ったウォールードの奴らが来て早々街道を抜ける道を封鎖しやがった。防柵を作るだけ作ってほっぽって行かれたんじゃ邪魔で邪魔で仕方ねえ。明日日中のうちに片付けておけよ。Pena que tu não pode usar as armas. Eu posso, eu já vi. Eu não sou parceiro da Royal Vest não, pô.Eu não sou parceira da Royal Vest, não. A gente já viu os vazamentos tudo. Eu passei acho que uns 40 minutos vendo os vazamentos. Eu só não tô mais passando pro YouTube com medo de tomar strike mesmo. Grave, estágio é dequita? É, tem no VOD do YouTube. Ima dereba, yofuke ni wa Noruban Toride ni tsuku. Soro soro deru zo. Ah, iko.ノルバーントリデは村の南にあるはずだ。ああ、警戒しつつ行くとしよう。Onde que é? As musiquinhas da cidade são tão gostosas de ouvir. Tão calminhas. Tranquilas.É o VOD é o VOD da segunda-feira, então.
Eu acho que eu estou no caminho errado. Ou não, sei lá. Ah, aqui eu tô indo pro lugar... Tá, tô no caminho errado, tô no caminho errado. Boa noite, Clown. Não é aqui. Eu tenho que subir. Aqui, ó. Aqui é a igreja. Tem que seguir o caminho ali atrás. É aqui? É. Agora tá certo. Agora está tudo certo. Agora a gente tá certo. O mapa tá muito bonito do jogo. Bem, tipo, cheio de planta, bem bonito. Mundo aberto? Não, é instanciado. O que é? それにしてもあのノルバーン砦が落とされるとは敵地ど真ん中の砦を落とすよう命じる国王も大概だがな国王パハラウォールドでは全ての戦事が横明で失敗は許されない連中の腕も相当だがそれほど必死ということだフィカミンカーラン来やがったぞCaralho! Que foda! クライブ、見えてきたぞ。あれがノルバーン。なるほど、厄介そうな砦だ。あそこに火のドミナントが。Ele não se importa, ele não liga. Ai, tem que ter as plantinhas. Oh, mas sério, os elementos do jogo estão muito bonitos.A partícula muito foda. Eu tô apaixonada nisso. これ以上は騒ぎになるか。正面から乗り込むのは避けた方がいいな。砦につながる古い地下水道がある。そこなら奴らも気づいてないだろう。Sempre tem bagulho debaixo da ponte, né? シド。Alô, Nardeno, boa noite. Melhoras, viu? 俺はここにいる。あんたはなぜ危険を冒してベアラを救う？彼らの多くは国の管理下だ。それを人として生きることを許されていないのは何もドミナントやベアラーだけじゃない。確かに、são oito não? São oito zeicos? 誰もが人として死ねる場所を作りたい。それだけだ。
だがこの世界にはまだ早い。É, originalmente sim. A piada com o cantor. Não tirou ainda, Rafa. Bando de cego. Oi, Dan. Até agora acho que é o primeiro. Gente, eu vou passar um ADzinho, mas eu espero vocês saírem do AD, tá? Podem ficar tranquilos. Tanquem um AD pra ajudar aí, mas eu espero vocês saírem, tá? Enquanto isso, vou ficar fazendo um carinho no meu cachorro. Ai, fica fazendo um carinho em você. Muito obrigada, Bami, pelos 6 meses de resub. Seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Ai, que doguinho lindo. É você. O Akon do Cliff é aquele do Mago de Raio. O nome dele é Cid, mulher, né? É Cliff? Olha o vídeo que eu te marquei no Insta, mulher, agora. O gente que chora no... É Cid o nome dele, mulher. Ramute, o mago, não. Kim Alves chora em stories e público comenta força lenda. Fonte, choquei. Eu lembro do tempo que ele ficava no seu colo, agora você coloca ele na bancada mesmo. É, ele gostou de ficar aqui na bancada. Eu mudei meu mousepad, aí eu dei uma afastada nas coisas, tirei as coisas que ficavam aqui. Aí agora tem espaço pra afastar as coisas e ele ficar. Aí ele fica aqui, hein? Ele fica quietinho no mousepad. E tipo assim, como eu jogava muito jogo que eu mexia no mouse e no teclado, eu não conseguia deixar ele aqui. Como eu tô jogando no controle, ele consegue ficar em cima do meu mousepad inteiro. Aí se eu preciso mexer alguma coisa no outro PC ou no esse aqui, eu só uso o mouse rapidinho e mexo. Antes não dava pra colocar, né? Eu ficava jogando lá o tempo inteiro. Aí eu preciso de espaço no meu mousepad. Se eu tivesse uma mesa muito maior, que desse pra colocar, por exemplo, ele do lado, daria pra até fazer uma escadinha pra ele subir quando ele quisesse ficar ali, entendeu? Montar uma caminha pra ele, deixar um espacinho na, pra botar a câmera e ele montar, mandar fazer uma escadinha de marcenaria, de madeira, aí ele subiria e ficaria ali, entendeu? Até o cachorro é mais feliz sem o LOL. Pois é, acho que se Deus quiser, quando a gente tiver um pouquinho mais de dinheiro e se mudar pra um lugar da hora, e eu tiver um quarto com mais espaço, porque você vê pequenininho, aí eu pego uma mesa legal e faço pra ele uma caminha pra ficar bonitinho. Né, filho? Mande fazer agora, eu não tenho espaço, não dá nem pra fazer. A mesa embutida aqui no quarto ficam os meus dois PCs. Meus dois PCs são... Mano, o meu PC de jogo, ele pesa mais de 30 quilos. E pá, ele pesa mais de 30 quilos. Eu não consigo levantar ele. Você tem ideia, ele é extremamente pesado. Então ele precisa estar num lugar... muito seguro, muito forte, e essa mesa ela é embutida, né? Mais madeira maciça. Ela é daqui do prédio, né? Do prédio não, né? Do apartamento. Aí... Não dá pra fazer, não. Acho que a galera já saiu do AD, né? Bora continuar. E aí, quando a gente se mudar pra um lugar, e não tem espaço também. Se mudar pra um lugar mais espaçosozinho, vai ter um lugarzinho pra ele. Eu quero muito fazer isso. Aquele colar.
ザラーンが落ちた。これで頭部はオーク族の手に渡ったな。すぐにでも出征いたします。構うな。しかし鉱山はアダマンタイト。あの辺りは時期黒の一帯に沈む。お前はお前の務めを果たせばよい。E ela não transa com aquele outro cara? Aí o S. Ah, esse é um rei. Cococto Daicho Mushibam. Henkyo no Eter Kokatsua Shinkokuda. Mohaya. Mazar Crystal no Shuhen Lyoiki Deshka. Kuniga Tachiukan. Mazar Crystal o Megurixaga Hageshkunareba. Yagate Matsuribotom Hiheshi. Kuniga Uchiga Kara Kuan.だから急ぐのですね。そう、ドミナントを抑える。力を持つ者を集め、マザークリスタルのもとに新たな秩序を築く。Ela tá bem ligando pra isso, sim. 世界をあるべき姿に戻す。あの男さえ裏切らなければもっと早く。まだ忘れられない。まさか。この私の宙を疑うのですか。Gente, o sexo, bicho. まだ足りない。お前が来た日のことをふと思い出してな。幼いお前はあれの手をしっかと握って離そうとしなかった。そんな昔のことなどとうに忘れました。Ele mal sabe, né, que ela tá com a outra ou com o outro. Com o grandão lá. Iska, subetendo mono ga shiru daro. Sekai o suku no ga ittai dare ka toiu koto. Watashi no inochi wa anata no tame dake ni.A Final Fantasy mudou, é, amiga. A mulher... É um surto, ela gosta do outro, fica com o grandão, transa com esse. Não, era uma lembrança, sim. Obrigada, Francisco, pelos 4 meses, querido. Seja muito bem-vindo de volta.Menor que 3, menor que 3, menor que 3. Tá, deixa eu dar. Esmalte feio que ela tá usando? Ah, tá. Meu Deus, o cheiro de cachorro molhado.火の魔法をそんな風に。お前案外器用だな。Ele consegue usar o foguinho, né? Igual o menino. Alô, João. Boa noite. Durma bem. Oi, João. 確かこの先は。O rei parece com o Clive, parece. Mas não é, não é o pai dele, fique tranquilo. O pai dele nem cabeça tem. Pode ser ser primo dele. Alguma coisa parecida. É, nem cabeça o homem tem. Ele não tem nem como estar vivo, fique tranquilo. Cedo demais. Perdão.Não, disse eu sei, mas eles são parecidos. Não, justo, justo. O pai dele não tem cabeça pra isso? Não, não tem. Não, não tá tendo. Eu achei o timing perfeito. Ai, que ódio. Não, não fez barulho nenhum, adorei. O que eu ia falar?
Voltei melhorado do hospital, vamos ter 5 vezes seguida hoje. Ai, mulher, melhoras, viu? Tá todo mundo mal hoje, menina. Que é isso? O Daniel ontem também tava ficando meio doentinho. Eu também tava com puta mal-estar. Tô melhorando por agora. Hoje o hospital tava cheio, imagino. Essa época de muita chuva, sempre muita gente fica com virose e gripado, né? E o silêncio do Olavo de Carvalho sobre o pai dele não tem cabeça a gritar. Ai, o Olavo. Só me lembra de eu chamando o Olaf da Frozen de Olavo. Você vai apertar o meu tecladinho, filho. Oba, ataca junto, ataca. É igual o Pudim, ele é um cachorro feroz e violento. Ele é selvagem. Não é, Pudim? Você é um bicho super selvagem. Ai, meu joelho. Oxi. Dá pra gente dar uma olhada por aqui, né? Caer Norvente, um forte imperial situado na fronteira meridional do território de Sambrek, longe da sua capital, Oriflame. Ocupa uma posição estratégica vital ao lado do cinturão cristalino e por isso é especialmente fortificada. Dentro de seus muros existem alojamentos, uma igreja, uma prisão e armazéns suficientes para prover sustento a seus habitantes durante um longo cerco. Os espiões reais. Unidades de elite dos cavaleiros reais de Waled, comandados pela Benedicta, que liderou as incursões clandestinas ao território das nações inimigas por diversas finalidades, entre elas espionagem e assassinato. Dominante de Fogo, figura misteriosa que foi vista pela primeira vez em meio ao caos da invasão imperial no Portal da Fênix. Logo antes do aparecimento do segundo Aegon do Fogo, o mesmo Aegon que matou o herdeiro do trono do Cal. Clive acredita que esse homem seja o dominante que matou seu irmão e ele jurou que se vingaria. Não tem mapa, né? Eu não sei qual é o lugar certo. Ai, meu Deus, como eu odeio isso aqui. É, a voz também parecia meio afeminada também. Eu não sei se especificamente é uma menina, pode ser... Não sei, alguém mais afeminado, alguém mais jovem. Lembrei do Pudim fugindo do cachorro da Kyuri. Aquela cena icônica do Pudim em pânico, correndo de um filhote. Muito menor que ele. Um viado? Não sei, né? Não é? Você fugindo de um filhotinho com medo e em pânico? Bem feroz ele. Super. Ai, mulher, para. Pera aí, deixa eu me mexer. Parabéns pela front page. É nóis. Fiquei muito feliz com a front page de hoje. Pudim também não gosta de criança? É que o Pudim não gosta de gente, no geral. Ele não gosta de animal, mas assim, gente, ele gosta, mas ele não é indiferente com criança, eu acho. Ele não se importa muito, não. Mas com animal, ele não tá nem aí, assim. Mas com gente, acho que ele não... Sei lá, acho que as crianças que aparecem aqui embaixo...
Você mexe com ele, ele cheira, ele vai... Gente pequena. Aí ele vai embora. É mais ou menos isso, né? A história do Fujin. Aí, Luigi, tudo bem? Sim, graças a Deus, a nossa front pagezinha. A porta. Eu tô perdida. E aí, Marcos, tudo bem? Um chutão. Eu adoro a cara de julgamento do Pudim. Agora imagina que ele fica te julgando 24 horas por dia. O que ele tá fazendo agora? Ele tá deitado me encarando, tem mó tempão aqui na mesa. A gente pensa igual humano, talvez. Ele olhando pro lado, eu falo o nome dele, ele olha pra mim. Eu paro de falar seu nome, eu te deixo em paz. Eu voltei pra cá, né? Eu acho, voltei. Na radar, eu não sei. Eu não sei onde é que eu tô. Eu acho que é pra lá mesmo, não tem pra onde ir por aqui. Tá, é, eu voltei. Eu voltei. Meu Deus do céu, eu voltei, mas assim... Não era pra ser stealth? Ai, eu não vou ser stealth, não. Eu vou macetar todo mundo. Eu tô aqui pra macetar todo mundo. E quem vier vai morrer, entendeu? Esse negócio aqui abre no chão? Não. O problema é que chegamos no impasse. Não tem mapa, então eu vou ficar perdida. O jogo é muito longo. Falaram que o BRQC Edu levou 45 horas pra terminar ele. Tem um instinto, verdade, né? Tem esse cara aqui também, né? E aí, eu não jogo stealth, não. Não sei jogar stealth, não. Alô, Raeres, boa noite. Durma bem. Ok, essa exclamação show. Né? Aparecer esse bicho aqui? Volta aqui! Atacar de frente um oponente que seria se defendendo não causa nenhum dano. Ataque-o por trás. Algumas habilidades básicas, como a lâmina ardente ou disparo potente, podem... É... Além de habilidade icônica, como chama ascendente de Fênix, podem romper a defesa. Ah!
Obrigada por ter colocado o seu cu na minha tela e eu não sei o que tava acontecendo. Ele quer descer. Ele colocando o cuzão na minha tela, se espreguiçando. Ai, meu Deus. O cu do nada. No meio da batalha, não. Eu voltei com o cu do cachorro na minha cara. Não, no meio do negócio, não, tadinho. Eu ia morrer. Ai, meu Deus. Ai, você é lindo. Dá tchau. Ele vai. Não quer? Não quer dar tchau? Ele não quer. Tá bom. Vai pro chão. Sem abrir minha porta, hein? Não pode abrir a porta da mamãe. Eita, aqui. Ah, ele vai abrir minha porta, cara. Eu não vou nem olhar pra o que ele vai fazer. Deixa eu botar meus mouse aqui. Tá, ele não escancarou minha porta. Tá tudo bem. Nossa, pior que... Eu morri? Ah, não, morri não. Nossa, eles têm esses cachorro real aqui, né? Mais? Morre, Maguinho. Claro, claro que eu pego o tanto de mob que tinha aqui. Pera aí que tem uns negócios brilhando aqui, né? Eu não vou simplesmente deixar aqui, né? Eu não sou otária. Não é? Eu vou buscar meus itens. Eu ainda vou olhar se tem item aqui do lado. Ah, a gente vai enfrentar a mulher agora, né? Tá com cara de boss. Esse jogo tem mais de um final e se tiver, você pretende fazer? Eu não sei se ele tem mais de um final, mas acho que... Na maioria das vezes, quando o jogo tem mais de um final, eu vejo no YouTube. Ai, meu refluxo. Ai... Eu gosto das costas dela, a nádega dela bem marcadinha, assim, na roupa dela. Ó, ó, você viu, né? できん相談だな。ドミナントはこれからの世界に必要になる。シド。いや、マーカラ。ゴールドへ戻ってこい。バルナバス様と新たな世界を作ろう。お？もう一度共に歩むんだ。エラゴスタデリメン。そいつには賛成だ。だが俺はお前たちとつるむ気はない。奴が高々と掲げる得体の知れない理想にだけは。 踊らされたくないんでね。チロハファ。忘れたわけやった。忘れたのか。忠義の家系。マナ、え、お名前でね、バルナバスメスモン。俺は奴の奴隷にはならない。お前のようにはな。いい、ファロードサイ。そうさ。お前の本当の望みはわからないよ。それでもいつだったかお前は言った。 Ela é muito linda. Os personagens estão muito bonitos. Ele pegou o pessoal.
Foi pro pessoal. E ela vai surtar. Os talentos. É muito bom. O talento que quebra o ímpeto. Caminari no dominante no setoko, akiramezaru o enai. Barnabas-sama ni adanas nara. Olha que bonito, véi. Omae wa koko de korosu. Caralho! Não, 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 pô, não precisa disso, eu luto. Eles vão, vocês têm noção que eles vão destruir esse castelo inteiro, né? Eles vão papocar esse castelo inteiro. Ele fraco. Não, não! Ele tá fraco. Não é possível! O cachorro vai morder teu cu. Não, não! Não, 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 não. Não, não é possível que ele morreu! Ele morreu! Eu preciso do poder dele! Rouba o poder dele! Toma! Vagabunda. Ai, que merda. Não.
De um... É da hora, mas é um bagulho que eu ativei. Tem uma... É um anel que eu uso que faz ele ficar ativando sozinho, entendeu? Aí, se você não equipa isso, você tem que ativar. Não? Mas tem como controlar manualmente, mas ele ativa sozinho. Ai, matamos as duas. E a mulher? E o homem? É, exato. Se você não precisa ficar apertando o botão toda hora. Por isso que eu coloquei. Tinha outros mais úteis, mas eu acho que é melhor. É, o Final Fantasy novo. Meu Deus, sério. Ele vai morrer mesmo. Não, Fê. クライブ、今ならまだ間に合う。ベネディクターを追え。やつが火のドミナントを連れて、ここを離れる前に抑えるんだ。あんたは？何、すぐに追いつくさ。わかった。行くぞ、トルガル。Espero que ele não morra, véi。Morre gente sem dó, sim. É, até agora ele não morreu, né? Ai! Eu escorreguei ali. Eu não sei pra onde que é. É pra lá, deixa eu abrir essa porta. Um baú, né? Ai, peguei uma poçãozinha. Pra cá, deixa eu abrir essa porta. Somos filhos de Deus, né, mulher? Tem que pegar aqui uns negócios pra me achar. Essa porta aqui abre? Não abre. Eu já saquei tudo, né? Alguns oponentes lançam feitiços de curas com seus aliados. Pode ficar tranquilo. Maguinho Healer. Nossa, peguei 2 Gil. E não dá pra ir ali, não? Alguém dá um resumo pra Kaisita. Quantas horas será que tem a main history? Falaram que o BR Crescedor finalizou em 45 horas. Arrasa com seu resumo enorme, Abatão. Tudo. Ele fez 45 a main com as secundárias? Ah, eu achei que era só a principal. Assim, há bastante tempo.
Ah, é aqui. Mais uma pote. Ah, peraí. Meu Deus, a Lux. Opa, peraí que tem um... Meu Deus, é muito parecido com a skill que eu usava no Final Fantasy XIV! Que bonitinho! Mano, muito igual a skill que eu usava. Que tudo. Eu não perder a oportunidade? Não, eu vasculho tudo. Deixa eu andar, irmão. Alô, funk. Boa noite. O dano. Ah, é ali. Vê se tem alguma coisa pra cá. Meu Deus, velho, eu já tô com 5 horas de stream. Como é que pode? São 11 horas já. O tempo passa muito rápido. A quanto tempo iniciou o jogo? Às 5 horas e meia. Olha ela aí. Shido mo oita na.
あれ式のことでくたばったか。それにしてもお前がやってくるとは意外だったよ。チラーダたちを退けるとは、そこらのベアラーとは違うようだ。その気があるなら私が勝ってやる。お前ほどの腕なら我が隊でやっていけるだろう。火のドミナントに用がある。この砦にいるんだろう。そいつを渡せ。武をわきまえろ、小賢しい。どいつもこいつも今の私はすこぶる気分が悪いんだ。家畜の分際で。Ela atira pra todo lado. よく覚えておけ、印持ち。家畜に意志など必要ない。Caralho. 家畜ってのは従順に飼われていればいい。Ai. こいつもくれてやる。Vai achando. Yatsura, doko da? Nandu mo iwasena. Meu Deus. Meu Deus, a segunda fase. Falei que ela ia papocar o castelo inteiro. O cachorro, sua filha da puta! Nossa, mano, eu vou partir essa mulher do meio, vou arrancar a asa dela.
Ai, caralho. Mano, que é isso, velho? Eu sou só uma pessoa, cara. Olha o cenário ali atrás. Urubu do Pix. Ele voltou! Foda-se, sua vagabunda! Caralho, velho! Caralho! O golpe final de testa do cachorro. Aí ela me pegou de novo. Ai, agora não derrotei. Não derrotei. Calma que não derrotei. É, ela... Calma que ela ainda vai se transformar no bichão, né? Não sei agora, depois, mas ainda vai dar merda. É, o desígnio do fogo aumenta o dano de ímpeto das chamas ascendente em 10%. Takaga Peara Gotoki ni kono watashi ga nade da. É, amiga.
敵に選ばれし私がなぜ。お前には分からんかもな。自分を持ってるやつは強いんだ。黙れ、くたばり損ないが。火のドミナントはどこだ。この砦のどこにいる。なんだ、お前は何なんだ。え、クライバー、ele roubou, ele roubou. Avenida Brasil. Vai embora. Ele vai te morrer. Foi isso que aconteceu então. Não era ele mesmo. Garuda no chikara o kyushu shita no ka? Dou yatte? Mazui zo. Bearaa tachi ga buji da to ii ga. Crime. Totto to koko o deru zo. Kono mama ja maruyaki ni natchimau. Ima wa jibun ga ikinobiru koto o kangaeru nda. Mata que caiu a hora. Gente, então não era ele mesmo. Era essa pessoa aí, ó. Essa pessoa é quem tem o Ifrit. Imano. Ó, ele percebeu algo. O Jijino Tori, Sawagi o Koshimashita. ベアラーたちも無事外へ。さあ、我々も。ああ。Mano。Mano、que doideira。夜が明けちまったか。この騒ぎでザンブレク兵どもが集まってきてる。面倒なことになりそうだ。ひとまずこの場を離れるぞ。いいな。分かった。
Que doideira. O poder do vento. Clive adquiriu uma poção da essência da Aikon Garuda. Incorporar Garuda não apenas muda o aspecto elemental dos ataques mágicos de Clive, como também dá acesso a diversas habilidades icônicas, como laceração, uma saraivada letal de garras que atinge o oponente múltiplas vezes. Em habilidades no menu principal, você pode ver os detalhes das habilidades. O talento icônico, o abraço letal de Garuda, pode ser usado para atrair inimigos menores... Para atrair inimigos menores e mais leves até Clive. Ele também pode derrubar inimigos maiores, principalmente parcialmente atordoados, com a barra de ímpeto deles reduzida a 50%. Derrubar um inimigo dessa maneira pode causar dano significativo. Que doido, velho. Ele roubou mesmo. Sim, a front page voltou do nada. Aperte L2 para alterar entre os ícones incorporados em tempo real, possibilitando... Foda. O tempo de recarga de habilidades é possível ver o tempo de recarga de habilidades icônica no painel em volta do respectivo ícone. A disponibilidade das habilidades de todos os ícones incorporados pode ser confirmada pelos pontos coloridos à direita do painel. Caralho, e aí, cadeira? Que foda! Caralho! É sim, é tipo os demônios da baioneta. Que foda. Mano, que jogo absurdo, né, cara? Gente, espera um minutinho, eu vou pegar um negocinho para lanchar. É o tempo que vocês levantam, que bateu 5 horas de live, eu preciso comer alguma coisa. É rapidinho, eu vou passar um AD para vocês e eu já venho.